caralho. Desceu tudo. Cacete. Agora é Y, velho. Você não sabe o que vai dar aquela lá? Aí o cara, eu puxo ou não puxo? Aí eu fiz isso aqui. Acertei, Luiz. Agora eu acertei. Eu nem cheguei de virar. Você gravou assim, passou de cada droga. Freio. Tá gravado aqui, agora galera. Agora eu acertei. Vai entrar pro vídeo. Coloca lá, www.